Oi, bom dia, gente. Meu nome é Doroteia. Somos da Printed Decor, loja de adesivos decorativos. E eu estou convidando vocês para se inscrever no nosso canal, tá? Ativa o sininho para receber as notificações. A gente está começando no YouTube agora, mas no negócio de adesivos decorativos a gente já tem muitos anos no mercado. A gente também está no Instagram, no Facebook, temos loja no Elo 7, no Shopee, tá? E estamos no TikTok também. Então, gente, vai lá. Se inscreve no canal, ativa o sininho e curte que tem muita coisa legal no canal e muita coisa legal chegando também.